Galera, mais uma vez aqui na casa do Marquinhos e a matéria agora é com essa ave linda, maravilhosa que é o turaco. Olha lá, aquele ali se identificou com o Tonho. Ó, Tonho, acho que ele gostou de mim isso aqui. Mansinho. Mansinho, pô, mansinho. Ele não belisca não, tá? Ele gosta de brincar assim com o bico, mas não dói não, ele não é igual o papagaio não. Ô Marquinhos, esse é o Turaco leucopes. Aquele Livingston. e esse aqui, Violeta. turaco violeta. E eles na verdade são quantas espécies? São 12 espécies 12 espécies de turacos. de turaco. São todos turacos, mas de espécies diferentes. Sim, claro. E ele é de onde é África? São africanos. Africano. Normalmente essas espécies mais exóticas. Africano, asiático, o pessoal fala. Da espécie de turaco. Sim, sim. Mas são todas aves bem exóticas, aves mansas, só não fala. É bom falar porque o pessoal pergunta se essas aves... Ô Charles, essa ave fala não, ele não fala. Ele é uma ave, ela é uma ave mansa, uma ave ornamental. Que do caralho. Mostra lá. Curió. Galera, isso aí que tava cantando é o curió, tá? Pra quem não sabe, é uma das aves do canto mais bonito. Mais bonito, né? Inclusive tem curió, pra quem não sabe, fala aí, quanto que chega? 300 mil reais, 400 mil reais, 500 mil reais. Um curió é desse tamanho, ele é o quê? Em peso, 10 gramas, 5 gramas? 12 gramas. 12 gramas, uma avezinha desse tamanho assim, ó, 500 mil reais. Tem um jogador de futebol, parece que é o Cafu, né? É o Cafu que é criador de Sim, futebol. também é. Cafu, Rivelino, né? Que Rivelino. Criava muito, foi um dos que mais vendeu o criol no nosso país, né? Criador forte, hoje em dia não tem mais, mas ele tinha um dos melhores curió que tinha aí na região, era dele. Então eu quero, na verdade, eu quero mostrar para vocês agora, mudando o assunto do curió, porque só entrou no assunto pelo canto dele, começou a cantar, é um canto muito bonito. O turaco, ele tem uma beleza assim, inacreditável. Como? Na hora que ele abre as asas. Eu queria que... Vê se você consegue trazer isso aí perto desse aqui. Fica aí. Olha isso. Ó, olha isso. Ó, eu queria que ele abrisse a asa para você ver que coisa bonita. Ele tem uma... Um vermelho na asa. uma cor assim... A outra agora. Olha lá, pousou na parede e falou, Homem-Aranha. Olha isso. Eu queria que ele abrisse para vocês verem que coisa linda. Sempre quando tá perto um do outro, ele fica mais oriçado, mas ele agora parece que tá meio... tá tímido. Abre a asa, vai. Só ficar ali conversando com ele, batendo no telefone, ele vai abrir. Eu queria que vocês vissem. Ele vai abrir. Aí ele vai agora, ó. Bora. Ele parece até que ele é feito... Parece aquelas mulheres vaidosas. Olha no olho dele aqui, ó. Parece que é feito a lápis. Olha isso, ó. Faz um cantinho seu, mostra. Não? Mostra que você não é tímido. Quando ele abre a asa é muito bonito. Bora. Olha isso. Vai. Ele tá tímido. Mostra a sua beleza. Exuberante. Bora. Vai se limpando. Começou. Começou a querer se exibir. Ô Marquinhos, e se cruzar um com a outra espécie, ele mistura? Não. Entre turacos, não. Turaco é só o... É da mesma espécie, eles acabam brigando. Você põe uma espécie com outra e ele acaba... Não reproduz. Não reproduz. Tem que ser só casal por casal. Ou seja, ô Tonho, o que você achou dessas aves aqui? Assim, o que você achou? Ela é parecida com o quê? Rapaz, aquela dali mesmo, ela dá umas parecem daquela galinha d'água. É mesmo que tá vendo. E o pior que parece mesmo, viu? É, Dá um zoom ali pro pessoal ver. O olhozinho dela ali. À frente o bico ali. E lembra mesmo. Lembra? Essa daí, se ela não for mestiça com galinha d'água, Então você acha que ela pode ser mestiça? eu tô achando que sim, que parece só a blusa do água, olha o jeito dela. E essa daqui, já tenho observado,
Ah, Parece que se tivesse o bicão comprido, era um pica-pau espíritozinho. um pica-pau. Ele entende, tá vendo? Entende? Tô vendo, esse é o cara. Entende? Mas se tivesse o bico mais comprido, Não, se ela tivesse o bico comprido, a cada ali não. A cada ali faltou pouca coisa, né? pra galinha d'água. Foi. E esse aqui parece um quero-quero, não parece? Esse parece o quê? Olha lá, o topetinho do quero-quero, aquela listrinha do quero-quero. Você sabe o que é quero-quero? Não. Tetel, aqueles passando a chamar lá de tem, que fica na beira lá d'água, fica lá na chácara lá. O nome certo dele é quero-quero. Ah, sim, eu sei. Não parece? Parece, assim, não parece por conta da qualidade, né? Hum. Mas a feição, assim, de modo de cabeça, Lembra? Só não parece a cor dele, é isso? é a qualidade. Agora imagina, cruzar o pica-pau com quero-quero, o que que dá? Se você cruzar o pinta-silva, lá nós cruza lá, não cruza lá pinta-silva com canário belga e nasce o quê? Lá na nossa região, quando cruza? Pinta Silva com... Com canário belga, nasce pinta-gol, não é assim? A gente não cria lá? Quer dizer, você não, mas o povo cria. Cruzar o pinta-silva com o canário belga, Sai pitagol. sai pinta-gol. Se cruzar o marreco com o pato, Parreco. parreco, que é uma mistura. E quando se mistura, pega metade do nome de um com a metade do nome do outro. Então, se cruzar o pica-pau com o quero-quero, o que que dá? Pega metade de um E de um nome e metade Do outro. É. Aí quero-quero com pica-pau, o que que dá? Quero pica. Ele entende. Entende? Ó, Tiringa, vem cá, olha o que o teu filho tá Deixa querendo eu aqui, ó. Vem cá, vem cá. Vem cá. Vamos ver aqui. Ó, Tiringa. Nós estamos fazendo uma... Nós estamos fazendo um resumo aqui. Se cruzar pinta-silva com pinta-gol, ou com canário belga, nasce pinta-gol. Se cruzar marreco com pato, pato com marreco, nasce parreco, ou patim-rabá. Patinha rabá também. E se cruzar um quero-quero com um pica-pau? Não está em cima dela, mas responde. Não, mas ele respondeu já. Ele respondeu o quê? O que que sai, Tony? O senhor agora responde. Não Não sabe. sei não. Não sabe, não entende. Tiringa não entende. Não entendo não. Da pica quero. A palavra de metade de um, metade de outro. Aí, E olha, mano. aí, Hã? aí, tio. Pois desse jeito aí você vai bom, né? Ele vai no mesmo alinhamento da... Você do tratorista. Não me conselho. Eu estou respondendo uma coisa. Mandaram botar uma palavra, metade de uma, metade de outra. E agora vocês estão fisolofando, não, para porra. Não, mas é o que mesmo? Não, eu não digo mais pra cada porra. Ele falou que quer o pica. Quer, né? Eu tô achando que vai dar. Não, que arrombado. Eu estava dizendo com a mistura Você vai do voltar. passarinho. Quando chegar no Pernambuco, você vai chegar um paulistano da porra. Não vai. Não se arrombar você. Só tá falando as messes, né? Eu estava com esse lado aí, mas você agora pro outro lado aí errado. Não. Até ele tá tirando Tá tirando aqui, ó. saco também, não. Até ele tá tirando Olha lá, aqui ó. lá é um frango d'água. Não é, tio? Hã? Aqui, Olha um ó. franguinho d'água, olha lá, não parece um franguinho d'água? Quando ele chegar em São Paulo, no Pernambuco, Aí chega um paulista arrumado. já começou sentando no colo do tratorista. Aí, Raimundinho! aí agora, Não se arrombar com esse Agora vai. vocês, né? bota um passo no pé, no joelho. Aí diz que era como é a saída aí do assunto. Não sei mais. Oxi. Vai esquecer. Eu acho que ele entende do assunto, né? Entende? Aí entendi que é o pé. Eu agora analisei que o idiota sou eu mesmo. Olha, ele entende do assunto. Ele entende, ele falou muito rápido. Foi. Ele entende do assunto. Caceteiro. Então, galera, é isso aí, ó. Tonho
falou que quero, né? E esse aqui é o Turaco. E a gente tá aqui na casa do Marquinhos. Mais uma vez, quem quiser adquirir uma ave dessa ou qualquer uma outra. É só chamar a gente no Feito Animal, no privado, lá no direct. A gente passa todas as informações. O que vocês quiserem, tanto animais como aves legalizadas. Répteis. Tudo o que quiser. Às vezes o pessoal fala, Charles, onde que você consegue essas araras? Onde eu consigo um animal desse legalizado? Aí, ó, ele já respondeu. Onde é? Feito Animal. Feito Animal. Então entra aí, ó. Vou deixar o link aí abaixo na descrição, tá? Feito Animal. Se bem que deixando ou não deixando é só vocês procurarem. Feito Animal. Se não encontrar por esse nome, vai lá no meu Instagram e vê lá que eu sigo Feito Animal e vocês vão conseguir qualquer tipo de aves que vocês quiserem. Que tem de tudo, tá vendo? Aqui tem tudo igual. Olha aí, ó. Isso. Olha. Ai, ai, ai. Agora abra as asas pro povo ver. Abra as asas. Ai, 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 ai. É que nem gato, a alegria de gato é no cabo, ele também é no cabo. E a alegria de Tonhão, hein? O pica-pau, não deu que dividir a palavra. É isso aí, você sabe o que eles estavam dizendo aqui quando ele estava. O que ele estava dizendo aqui quando ele estava. Ai! Ai! Como é? Vai, fala de novo para eles. Se inscreva no canal! Se inscreva no canal! Foi assim. Foi. Então é isso aí, podemos parar o vídeo por aqui. Já está registrado a cena do Turaco, dos Turacos. Você devia até finalizar esse vídeo assim, bem exibido, que você é todo exibido, né? Então mostra as suas habilidades. Gosta mais perto dele. Ó. Olha. Isso. Abre também, mostra que você também sabe. Mostra. Mostra. Então é isso aí. Vamos que vamos, tamo junto e bota pra acabar. Aê! Galera, qual dos 3 eu escolho para levar para a chácara? Me diz aí. Diretamente aqui do Feito Animal, ó, presente. Qual dos 3 eu vou escolher? O pessoal vai falar que é esse... Não. Eu! E aí? Qual dos 3, hein? Qual dos 3 eu vou escolher? Me diz aí. Eu! Você é atrevido, hein? Da hora, então é isso aí, ó. Vou complementar esse trechinho no vídeo do canal também, viu? Eu! Você é exibido demais, malandro. Olha isso. Olha. Olha, olha. É eu! Olha isso, ó. Olha, tome. Você tem um pra bater de frente com você aí, viu? E aí? E aí, galera? Qual dos 3 vai ser o escolhido para levar pra chácara? Fala pra mim. É isso mesmo que eu escutei? É presente? Pode escolher qualquer um. Olha aí, ó. Feito Animal. Valeu? Vou deixar aqui abaixo.